Partido Democrático, se militante for, não for possível estrutura partido nível aldeia, e resuco sua eloro hamutuk atus ida sanuluresimbal. Sábado semana kutuk vice-presidente PD Samuel Mendonça Roni equipa simu militante FOM no fopo seba estrutura PD e aldeia Akarlaran, suku Suai Loro, posto administrativo Suai Vila, município Covalima. Coordenador PD posto administrativo Suai Vila, Ernesto Cardoso Hateten, e limitação oi-oim vai enhira a tu forma estrutura e suku no aldeia Sira e posto administrativo Suai Vila, mas vê se la hamate sirne vontade, continua o serviço macas ho estrutura sira e a base. Ami durante ne ho limitações barakla limar tamasai fatin fatin sai usi umaida ba umaida nebe ami consegue halivur ia ale akalaran ita heta nona estrutura lapan lapan tambale e nome de sira hotu akara ke recomendare ba nai ulun sira kari 2023 pede ya posibilidade ba ukung kari hano netik atau nan sira nebe ia akar laran embosadu rositu barus hatete ni pronto ho ni familia tomak halau misau pede ni ia base lili ia sirne aldea no sukubalu nebe ia suai ni bele servisu ba partidunian au Simona Partido Democrático ia aldea Karlaran hause haburas Partido Democrático ia aldea Karlaran o familia Tomak nomos familia Hotu ia aldea Karlaran dene ami sehamutu sehaburas ameti a forza lita Partido Democrático ia aldea Karlaran au se entrega falimos caos neve mapoi na tau se entrega o respeito da falia coordenador PLPN Partido Libertação Popular município Covalimanian presidente Katuas Arata se entrega falia se entrega o respeito tambau simo respeito ao se entrega falimos o respeito tambau simona no hatama no na hiya Partido Demokratiku au sa belar liutan Partido Demokratiku hiya lea karlaran nomos ya fatin sira selu nebe makawatu pel habelar Presidente PD Município Covalima Zuli do Carmo Maualing hato agradece ba estrutura aldea Karlaran tambah halu historia fom ba PD estrutura aldea nebe makoy orsida tomar repose kari mantain na fatin Forti na fatin apa bayro ema barak sei mai lori osam barak sei mai eda apa bayro ema sei buka ita karak fosan depo orse presiden ti sei explica presiden se pe se ate depo atne ne makanan pokok presiden ti dia karik ema fo ita simu nia fila ita po brigado bota ba partido demokratiko ida ne mak importante tambah kita bota ba ita ita bota ita ne ema Ita bota ite ne mau sa iha oin ne. Vice-presidente PD Samuel Mendonça Hateten, estrutura sira nebe Simona Pose, zuraona ba maro makno matebian sira, pronto atu hatutang espiritu nasionalismo o di servi raido ben Timor Leste. Demokratiku marco presensa ine, po tomara de pose, ia emo hututu ni oi, tambe genema kausi kulia, partido tenie comum que princípio nacionalista estava o com racicane só se ruim no rango. É uma barra que sofre, é uma barra que mate. Inocente que quando não ser nem bem, mas tem política, mas vai ser mate. Ser na sala botina. A nessa não sair de uma que acontece, ia 99, ia igreja. Isso aí, vou falar. E de nem que Partido Democrático até tem que ter. Sai Partido Democrático, líder Partido Democrático, estrutura Partido Democrático, tem de sair do NIN. Nem e tem de sair a nessa ema nacionalista, nacionalista e de bem, responsabilidade do juramento Partido Democrático, nem cada servi, jura servi para Maroma, custo para Maroma, para Matebia Zira. Tulun ami hori servi, raida ne, servi povo e de ne.
para bem-estar da nação, bem-estar do povo. E a República Democrática de Timor-Leste. E da mesma questão fundamental, na mesma cuida e mores na fatinha, e daí da feta humana, lavar e tira, geração, se na mesma, abandonou-se e continua. E a Partido Democrático se mete na fatinha, também e da mores lá com a ideologia. Cerimônia posse foi direita do vice-presidente PD, Samuel Mendonça. Acompanhamos o presidente do Conselho Político Nacional, Dr. Adriano do Nascimento Lormão, vice-secretário-geral Arcangelo Leite, presidente PD Município Covalima, Júlio do Carmo Manualin, Rony Estrutura Tomac, inclui comissário político Cira e a Município Covalima. Reportagem de Andemocrático.